Salve galera, eu sou o Macaco Gamer e trago o vídeo de Fortnite jogando aqui Fuga Impossível, jogador versus jogador. E você ganhando nesse modo aqui, você consegue pegar esse glider aqui, ó, esse guarda-chuva todo bonitão, todo estiloso, da época primal, da hora, da hora. Eu já ganhei uma aqui, então eu vou jogar aqui no vídeo com vocês e também passar algumas dicas muito valiosas, firmeza? Então vamos lá, hein? Acordamos aqui em algum canto da ilha e a primeira coisa que a gente tem que fazer é vir para alguma torre, para que não seja revelado um baú do bunker, pra gente pegar aí um loot, né? Um loot no minimamente bom. O helicóptero tá ali no meio. E aqui é sem perder tempo, hein? Provavelmente aqui perto de litoral límpido vai ter alguém, né? Podemos subir aqui na torre. Subimos na torre. O baú do bunker tá bem pra cá, ó. É pra lá que a gente vai, então. E tem um jogador por ali, por perto, hein? Opa, tem o baú do bunker aqui. Boa. Vamos, moleque. Pegamos uma Scar, é isso mesmo? Vamos lá pegar o baú do bunker que tá ali, então. Tem outro aqui, não tem? Até o momento, nenhuma peça do Chopa foi instalada. 9 players vivos no lobby. Opa, eu tô perto aqui da mestra da caça. Chega aí, mestra. Tá, então a gente pode pegar a garra do Velociraptor ali na frente. Uma dica aqui contra esses lobos. Sempre bom ficar no alto, né? Vamos apenas continuar caminhando, sempre se mantendo em movimento, porque no crepúsculo, quando você começa a trocar tiro com os bichos, os inimigos que começam a aparecer, aí sim que todo mundo começa a te cercar e a batalha fica bem difícil. Eita, eita, agora que eu vi. Deixa eu vazar, porque eu não tô conseguindo enxergar nada. Conseguimos, conseguimos, conseguimos. Caça dinossauros para colher. A gente não pegou a garra. Onde é que será que tá a garra? Nenhuma peça instalada ainda até o momento. Eu não tô vendo nada, não tô conseguindo enxergar nada, não sei onde é que tá a garra. Crepúsculo está indo embora. Olha só, olha só. Estão brigando. Qual a chance de um lobo vencer um Velociraptor? Ok, né? Ok, né? Uma peça foi instalada. Enquanto isso, os jogadores no lobby vão desaparecendo, hein? E é bom a gente esperar o segundo crepúsculo, porque ali também vai mais player. Falando com a mestra da caça agora, ela vai me mostrar onde estão as peças do Chopa. A gente pode pegar um carro, né? Vamos atrás de um carro, então, porque carro é um meio de locomoção muito bom aqui nesse modo. Por enquanto, só tem uma peça, então a gente pode ficar bem tranquilo, de boa, esperando a galera levar mais peça. Eita! Nossa, mano, tem bot ali, eu nem tinha visto. Ah, não. Tá. Eita, eita! Nossa, olha o... Não acredito que eles tiraram todo o meu escudo. Bom, bora lá pegar o carro. Depois a gente passa aqui pra reabastecer e depois a gente pode ir lá encher mais escudo, né? Essa vai ser a nossa tática, porque ficar andando só com 100 de life é muito perigoso. O John Wick. E o carro tá aqui, né? Não, não tá não. Onde é que tá o carro? Será que o carro tá jogado às traças aqui embaixo? Será que é esse aqui? Ó, esse mesmo, o carro tava largadão aqui. Só uma peça até agora, hein? A gente pode ir em direção ao pântano Gloop ali, só pra encher o escudo, né? Agora aqui o bicho pega. Os fantasmas, eles são bem fortes e bem chatos. Então eu vou encher aqui o combustível. 7 players vivos. Olha, chama um mini. Isso é muito bom.
Vamos vazar. Não vamos ficar esperando, não. Vamos marcar o posto de gasolina que tá pra esse lado aqui, porque assim a gente não corre risco de ficar sem gasolina. Realmente essa neblina tira toda a visão do game. Você não consegue enxergar nada, você tem que ficar muito esperto. Aquilo ali é o quê? Ah, isso é bom, hein? Isso eu aceito. Vamos farmar um pouco aqui também. Nossa, tá vindo lobo. Sai daqui, lobo. 4 pessoas vivas no lobby. Vamos já ir pegando as peças do Chopa aqui. E eu vou ter que guivar esse escudo, não acredito. Acho que eu vou matar esse lobo. Segunda peça do Chopa. Vamos fazer assim, ó. Vamos deixar mais ou menos por aqui, assim, ó. Porque agora é a hora da verdade. Agora a gente vai ter que se movimentar pra encontrar as outras peças e ficar esperto também com os outros players, né? A gente não sabe se eles são amigos ou não. Vou marcar o carro aqui, né? Eu vou deixar aqui. Será que dá certo isso? A turbina tá ali. Aí depois a gente precisa... da hélice. Nossa, a hélice tá lá longe. Dá pra gente escapar junto, mano. É um esquadrão, hein? Não vai me matar, mano. Vamos ver se a gente faz uma play da hora agora. Não, não acredito. Quando eu peguei a turbina, eu deixei a minha SCAR, mano. Eu percebi agora. Vai lá, mano. É pra você ir lá. Você vai pra lá, você vai pra lá. E eu vou pra cá. Entendeu? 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 Certo? Certo? Vai lá pegar o negócio. Ele acho que não tá entendendo, mano. Vai lá, velho. Isso. Que aí a gente economiza tempo. Entendeu? Vai, é isso aí. E pega o carro, mano. Pega o carro, velho. Mano, será que isso vai dar certo? Mano, tem que dar certo, velho. Olha a audácia dessa dupla. Ih, mano, aqui tem bot. Eu não acredito até agora que eu larguei minha SCAR. Vocês nunca façam isso. Vem, vem ajudar seus camaradas. Boa, meu camarada tá como? Firmeza, hein? Tô voltando, hein? Olha esse time. Se eu achar gasolina aqui, eu guivo uma das minhas armas pra levar gasosa. Só tem nós dois vivos. Firmeza, eu cheguei. Vamos lá buscar o cara. Metros. Agora a minha preocupação é somente a gasosa, hein? Poxa, onde é que o cara tá, mano? O cara saiu do carro, eu nem tinha visto. Bora, vamos, vamos. E é isso aí, mano. Ainda bem que o cara entendeu quando eu desci do carro ali, tá ligado? E falei pra ele, mano, vai pegar a peça ali que eu vou ali e a gente se encontra, tá ligado? Putz, isso daí é uma sinergia muito boa. Mas basicamente é isso, velho. Se você tá solo, você tem que esperar pelo menos esses dois crepúsculos, porque mais da metade do lobby vai ser eliminado nisso daí, certo? E se você tiver amigos, é bem mais fácil, porque é só vocês caírem no mesmo lobby, e aí você faz o esquema aí de usar o Discord e tal, pra ir trocando ideia com os caras, né? Pra vocês se encontrarem no jogo mesmo. Então eu vou ficando por aqui, ó, se eu te ajudei nesse vídeo com essas táticas de ganhar aqui o seu guarda-chuva e a sua tela de carregamento, por favor, considere me apoiar na loja Rafa-Macaco, firmeza? Mano, não esquece daquele joinha. Se você não é inscrito no canal, se inscreve e ativa o sino. Tamo junto demais, muito obrigado, até o próximo vídeo, valeu! Tchau, tchau!